E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, eu e o Beloto já vamos chegar aqui metendo a pavor. Vem, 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 mano. Vai, Vadia, vai, Vadia. Vai, Vadia, vai. Porra, vai, desce, vai, dessa vai, porra. Desce, Vadia. Cadê meu carro? Ah, tá ali aqui, atrás, escondido. Aqui, ela amassou, amassou, mas tem que morrer, né, mano? Então, pessoal, estamos pra mais uma missão aqui em Los Santos, certo? Chama, não sei o que a gente vai ter que fazer com os Ballers, sei lá. Vamos fazer como, Beloto? Estratégia, hein, cara? Estratégia. Não, hoje a gente chega... Porque no último vídeo, gostaria que vocês viram o nosso último vídeo, uma delícia. Espero que se você não viu, pera aí, se você não viu, entra lá no canal e vê, eu lancei ontem, no mesmo horário que esse, então assista. Agora volta a falar. Então, a gente chegou muito na estratégia, eu acho que esse vídeo tem que ser mais porradaria, explosões a mil. A gente já chegou a explodir na mulher ali que arranhou teu carro, então acho que é bom. Porque bala era um carro, então a gente vai ter que entrar ali e roubar algum carro, só que vai ter treta, óbvio. Ó, vai, já começa. Peraí, peraí. Aí, o cu. Só que você não pode explodir o carro, você não pode explodir o carro! Ah, pumba. Pumba? Chega atropelando ali, caralho. Não, pera, você tá maluco. Aqui, ó, dá pra fazer. Olha, olha que da hora em primeira pessoa isso aqui, caralho. Aí sim, ó. Demorou, vai lá, rouba o carro que eu te dou cobertura. Filho da puta, tem um cara ali. É quase que eu taquei a granada ali. Tá vai lá, pega o carro que eu te dou cobertura, vai. Vou pegar as armas aqui, ó. Moleque. Você quer ver tudo isso aqui ir pros ares? Quer ver, ó, dá ré aí que eu vou explodir tudo isso aqui. Tá, peraí, vai. Eita porra, calma, cara. Vai, bora. Piloto de fuga, vai, moleque. Pô, ninguém vai correr. Eita! O quê? Foi atropelado ali atrás. Eu não vi, velho. Tá, eu tô em primeira pessoa. Caralho, velho, tá muito legal ver você dirigir. Eu jogo em primeira pessoa, fica muito legal, velho. Meu Deus do céu. Fazer uns drift aqui, agora vale, hein? Ó, olha, mulher! Que bela batida no carro que a gente vai ter que entregar na concessionária. Aí sim, hein? Colocou, a concessionária conserta. Caralho, essa missão foi muito fácil, hein, velho. Que bosta essa missão, hein, Patife? Caramba. Eu não sei, eu fui na sorte, eu não lembro como é que são as missões, caralho. Ainda tá tudo nevando aqui, tá um nevoeiro aqui desgraçado. Caralho, é muita erva. Os caras tão fumando, hein, velho, caralho. Estourando um banzo ali, foda. Ah, é pro bosta do Simeon, velho, não gosto do Simeon. Você é um cuzão, né? Otário. Ah, se fuder, vou matar ele. Pior que tem uns caras que conseguem bugar a cutscene, não sei como. Mano, ia ser engraçado bugar a cutscene e matar esse bosta. Esse bosta! Aí concluído. Oxe, acho que a gente tem que gravar mais uma desse vídeo, eu né? Também, porque, tipo, não. Pera aí, merda. Gente. A gente vai voltar daqui a pouco, a gente vai gravar mais alguma coisa, não sei o que. Mas foi legal, pagou bem, velho. Dois minutos, pagou bem. Ainda fiz uns drift maroto. Foi legal. Era piloto, né? Piloto nada. Ah, mas a gente já volta, pessoal. Não saiu daí. Bom, pessoal, voltamos aqui. Eu e o Beloto estamos aí procurando agora uma loja pra fazer um assalto, velho. A gente tá querendo levantar uma grana rápida, entendeu? O bagulho tá louco. Beloto, qual que você escolheu, velho? Eu escolhi a lojinha do posto ali, porque a gente leva o posto junto, entendeu? Demorou. Ó, é tudo um plano, entendeu? Não é simplesmente chegar, ah, não, vai, caralho, não sei o que. A gente vai chegar, vai ver se a lojinha é boa, se o cara tem uma renda mensal da hora, entendeu? E vai aí fazer um assalto, né? Lógico, assaltar loja ruim não dá, né? Sem casualidades, Beloto, quando chegar lá, coloca uma máscara, hein, caralho. Ó, tô empinando aqui, ó, no rolê. Vixe, ó. Chegamos no grau, vamos estacionar primeiro, né? Fingir que é cliente. Sim, exatamente. Sempre assim, estaciona aqui no grau. Ah, deixa eu tirar a máscara, inclusive. Peraí. Ah, filha da puta. Tem uns caras assaltando já aqui, filha da puta. Esse rolê é nosso, filha da puta. Vamos matar ele. Mata ele. Já peguei. Vai. Vai. Deixa eu subir o carro dele. Pode tudo. Vou pegar o carro dele pra mim, vai. Aí, Patefo, se fudeu. Ah, filha da puta! Ô, você é mó cuzão, hein, velho. Não, vamos bater um X1 agora. Aceite. Como é que aceita aqui? Que eu não sei, eu morri aqui. Eu acho que não sei se chegou no seu celular ou sei lá. Sim, chegou. Filha da puta. Filha da puta. Então mudou meus planos. A gente ia roubar uma loja, o Beloto foi otário, agora a gente vai pro X1. Deixa eu fugir primeiro, né? Fugir de sonar a tua ostentação aqui. Caralho, você vai fazer... Não, mas X1 é perto, cara. Eita, porra, a polícia chegando lá onde rolou o crime ali, ó. Rolou um crime, rolou um assassinato ali no posto, velho. A gente acabou levando o posto inteiro, realmente. Caralho, olha o caos que a gente causou, velho. Ô, atropelou o policial aqui, não deu nada. É que você vai de snipeira. Seu trouxa! Você é mau cuzão, pô. Seu trouxa! Pega o carro, hein. Seu trouxa! Que é rolê de carro. Nossa, velho. Seu otário! Otário! Agora você vai ver, você se fudeu. Vai, cadê você? Vem pra xincha, rapaz. Nossa, tá caindo frame aqui no GTA. Vem, cadê você? Cadê você, seu trouxa? Ali, aí, caralho, corre! Eu acho que eu matei um cara errado ali. Você não tomou meu brother ali. Ai, filha da puta! Explodiu tudo o rolê, velho. Ah! Eu dei um tirinho em você, hein? Ah, seu cuzão. Tomou! Bom, então vamos fazer o seguinte, ó, vamos escolher a mesma arma, só de sniper, fechou? Só de sniper, lógico, que é X1 de sniper.
Eu tô com a carabina. Não, carabina não, é rifle de precisão. Eu tô com rifle de elite. Ah, você é cuzão, né? Por quê? Errou! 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 Nossa, oh. Beloto, é muito fácil Nossa, de matar. É que não tem arma nenhuma aqui. Eu tenho essa sniper e então nossa, vamos né? de pistola, vai. De pistola, né? Pistola pesada, pesada. Pesada, pesadinha. É bicha. Vou até colocar na primeira pessoa aqui pra te dar um pouquinho mais de chance. Ô, esse brother não quer sair dali. É da minha gangue, tá me ajudando. Zão. Chora. Você é patifaria, rapá! Cadê a Beloto Arm? Ô, nem apareceu você no mapa aqui, mano. Chora! Tá... Ah, pô, vamos. Chora! Vamos assaltar a loja pra gente ganhar mais, velho. Não, tem que acabar o X1 agora. O alvo é 5, falta uma. Vou chegar de Land Rover na ostentação aqui, dá licença. Ah, vai se fuder, Pati. Trouxa. Trouxa! Agora vamos passar o da loja, vai. Eu vou roubar essa Land Rover que você tava aqui mesmo e vamos nela. Dá um help aqui. Cadê você? Não tem mais lojinha pra gente assaltar. O cara assaltou, fudeu. Cadê você, velho? Ó, o cara da gangue vai vir com a gente aqui, velho. É, deixa o cara no rolê. Ah, eu vou de... O cara tá todo de azul, mano. Que da hora. Acho que eu vou começar a fazer um padrão de cor também. Essa não é a roupa lá que serve. Nossa! Caralho, o que aconteceu? Aconteceu um acidente de trânsito aqui agora, velho. Caralho, eu não vi, velho. Vai, bora. Então, que lojinha? Marca aí no mapa alguma. Deixa eu ver. Caralho, tá mó inferno o trânsito aqui. Tem muita polícia Ih, aqui. Ih, caralho, os coxinhas... Sujou! Vai. Que os homens estão enquadrando. Sujou. Vai, já marquei já, 900 metros, rapidão pra chegar. Tá, vou dar a volta por aqui porque tem viatura dá uma volta no... Seja ilegal aí, dê uma voltinha no parque. Ó, já me chama... você se liga, eu tô gravando na câmera cinematográfica, moleque. O bagulho vai ser louco agora, tio. Caralho! Os caras falaram, esse Beloto é mó ruim, cara. É. Hashtag Beloto noob. Não, coloca aí, Beloto trabalha na Rockstar. Mais legal. Hashtag Beloto trabalha pra Rockstar. É uma bosta. Serve café na Rockstar. Mano, o melhor vídeo foi aquele, velho. Corta aqui pra esquerda. Isso aí. Aí tô batendo o carro do brother aí. Caralho. Ih, é por isso, é por isso. Sujou! Que os homens tem. Não. Oh, tem mais um brother na sessão, mano. Tem mais um friend na sessão. Caralho, velho. Oh, vai ser... eu também tô vendo ali. Vai ser foda fazer esse roubo, porque a polícia tá toda na região, velho. Que caralho. É verdade, né? A gente tem que... Por que a gente não liga pro Lester, né? A gente é muito burro, né, mano? É verdade, né, mano? Ah, não. Chegamos na lojinha, vai. Você liga pro Lester ou eu ligo? Oh, tem um brother que colou aqui no rolê. Puta, peraí. Ah, vai. A polícia já colou. Só ligar. Oh. Boa. Snapmatch só fica ativando aqui. Deixa eu ligar pro vai, Mr. Vem, Beloto, Lester. Vem, Beloto. Pera aí, vai tirar. O Lester não rolou ainda. Ih, os caras vão fazer o roubo da loja, velho. Não, pera aí. Caralho, velho. Por que minha gangue tá toda de azul? Que foda, velho. Ó, galera, já é o novo padrão. Agora todo mundo de azul na gangue. Eu vou mudar minha roupa depois. Caralho, fica muito legal, velho. Os caras tão atirando em mim aqui, pô. Bora. Vem na moral. Oh, chega na moral. Você nem tirou. Ô, o cara já saiu da loja, velho. Não, tá aqui, ó. Não, meu. Ele foi embora, meu cara. Vai, vem. Cadê você? Ué, vocês já assaltaram? Não, velho, ninguém assaltou não, pera aí. Eu tô indo aí, pera aí que eu vou deixar o carro melhor aqui. Vai lá. O cara já saiu do balcão já. Não, o cara tá no balcão, eu vi o cara no balcão aqui. Aí, o cara saindo aqui, ó. Ah, caralho, que otário, velho. Atropela esse cuzão aí. Caralho, vai, vamos lá, vamos procurar outro. Aí, fudeu, sujou. Que os homens estão enquadrando. Para com essa porra, hein. Era pra ser um vídeo de 2 minutos, tá sendo um vídeo de 40. Mas, mano, eu tenho uma boa ideia pra finalizar esse vídeo, velho. Se liga, a polícia tá perseguindo a gente, certo? Uhum. Aí, ó, é só a gente fazer isso aqui, ó. Se liga. Pera aí. Ih, deu errado. O que você ia fazer? Você fez nada. Pera, deu errado. Pera aí, que vai finalizar bem esse vídeo agora. Muita mão. Caralho, por que não funciona isso aqui, meu Deus? O que você quer fazer, porra? Tá, caralho, tá bugando tudo essa merda. Ah, mano, fudeu, não tá funcionando. Agora é o carro, ó, ele travou, velho. Que merda. Tem que chamar um zentor, né, algum? Pera. Bom, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de avaliar, deixando o seu joinha, o seu favorito, se inscrevendo no canal pra muito mais conteúdo, beleza, jovens? E essa é a parada. Aí, agora foi, porra. Pera aí. Saiu, destravou. Ai, o que você tá fazendo com essa bomba, Beloto? Fiz nada, tô louco. É isso aí, Beloto, obrigado pela participação nesse vídeo. Fizemos uma zoeira, uma missão. Eu que agradeço. O canal do Beloto tá aí na descrição, pessoal. Entrem lá, se inscrevam, assistam os vídeos do Beloto. É zica. Galera, e se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de avaliar, deixando o joinha, o favorito e se inscrevendo no canal pra muito mais conteúdo. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um beijo na bunda de vocês, seus delícias. Até a próxima e valeu!
Bom, pessoal, então como vocês puderam ver, este vídeo com o Beloto e o último também, aliás, ou o próximo, não sei como é que vai ficar, sei lá, eu perdi já como é que tá a ordem dos vídeos, mas esses vídeos é o novo estilo do canal que eu quero dar, pelo menos durante as férias. Não que o canal vá mudar de estilo, porque eu acho que vocês estão aqui, porque pelo que vocês conhecem e gostam, tava dando muito certo, mas esse é um dos vídeos que eu quero implementar aqui, bem mais editado, principalmente agora nas férias, pra gente dar uma variada um pouquinho. Então, se você gostou e quer mais vídeos nesse estilo, eu peço o seu apoio, deu muito trabalho editar isso. Então, por gentileza, se você curtiu, não esquece de deixar o seu joinha, o seu favorito, para que eu traga mais vídeos como esse, beleza? Compartilha nas redes sociais e tudo mais, de verdade, porque eu quero realmente ter um feedback muito positivo nesse tipo de vídeo, para poder trazer eles com mais frequência para vocês, beleza? Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, um abraço do Patife, até a próxima e valeu!